Uma feira movimentada de Brasília foi o cenário para o projeto piloto do Plano Nacional de Testagem do Ministério da Saúde. Aliada à vacinação, a testagem vai ajudar no combate à propagação da Covid-19. 60 milhões de testes rápidos serão enviados aos estados. Testagem rápida para Covid-19, com resultados entregues em até 30 minutos. Quem estava passando por esta feira de Brasília aproveitou para checar se estava ou não infectado. Estava passando para mim da feira, aí vi, mesmo já ter tomado as duas doses da AstraZeneca, eu digo, vou fazer o teste. Continuar com os cuidados, máscara, lavando as mãos. Importante, todo mundo testar, né? Já tem um consentimento de saber se tem para se isolar e não passar mais para a população. O evento piloto testou cerca de 200 voluntários. Quem teve resultado positivo para o coronavírus recebeu orientações e um atestado médico para isolamento. O evento foi o pontapé inicial para o Plano Nacional de Testagem da Saúde, que será aplicado em todo o país. 60 milhões de testes serão enviados aos estados para ampliar a testagem e reforçar o combate ao vírus. A nossa meta é ampliar a testagem em pacientes assintomáticos, porque aí nós podemos detectar os casos que são positivos. Com o teste rápido de antígeno, o resultado ele é quase que imediato e as decisões sanitárias elas podem ser tomadas com maior celeridade. Na vacinação, o Brasil atingiu no último sábado a marca de 200 milhões de doses de vacinas distribuídas. O ministro Queiroga destacou o impacto da imunização em todo o país. E nós temos, no último mês, um cenário epidemiológico mais favorável, com a redução de casos, com uma menor pressão sobre o sistema de saúde, com redução de óbito, e isso é fruto do sucesso das medidas sanitárias que têm sido colocadas em prática.